shoulders. Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, curte o vídeo, porque isso me ajuda muito na divulgação e não te custa nada. E me segue lá no Instagram também, Nossa Casa 160. Como vocês já viram, gente, meu dia já começou, viu? E começou bem cedo, porque Dona Mavi decidiu acordar às 4 da manhã. Meu Deus do céu! Acordou às 4. Foi dormir lá por volta das 5h30, 6 horas. E acordou que horas? Às 7. Então, agora a bonita tá lá dormindo, né? No soninho de beleza. E eu tô aqui fingindo que não tô com sono. Mas já consegui fazer algumas coisinhas. Arrumei a cama, arrumei o quartinho dela. Lavei a louça. Dei até uma ajeitadinha aqui no cabelo. Pra começar o dia bem, né? Porque autoestima faz bem pra gente. E vou fazer o quê, gente? Vou começar, olha só. Vou começar a gravar conteúdo lá pro Kawai. Porque agora, sim, eu fui contratada pelo Kawai. Graças a Deus, deu certo. Fiz uma fase de teste lá. E aí, deu certo. Fui contratada. Então, agora, eu tenho que postar conteúdo lá todos os dias. Então, pensa, gente. Cuidar de criança. Cuidar de casa. Alimentar o Instagram. Agora, mais uma plataforma. E aqui o YouTube. Meu Deus do céu. Ah, e tem a empresa também, né? Porque ainda preciso dar uma passadinha lá de vez em quando. E aí, né, a gente tem que ter aquele jogo de cintura pra tentar dar conta. Mas, na próxima semana, a Mavi já vai começar a ir pra escolinha. Então, acredito que, assim, vou começar a conseguir me organizar melhor, né? Eu acho que vai facilitar aí um pouquinho mais a minha rotina. E assim, aí, assim, a hora que ela chegar, eu vou ter o meu tempo único e exclusivamente pra ela. Porque, assim, tá ficando chato, sabe? Tá ficando ruim. Eu me sinto muito culpada com isso, porque eu tenho os outros compromissos, eu tenho muita coisa pra fazer, e tem ela. E assim, eu quero dar atenção pra ela, eu quero sentar no chão, eu quero brincar com ela. Muitas das vezes eu largo mão de tudo, sento no chão, brinco com ela, mas aí acaba ficando as outras coisas de lado, e aí assim, eu percebo que o tempo que às vezes eu passo com ela não é de qualidade, sabe? Então eu prefiro que ela vá pra escolinha, né? Eu vou sofrer, entendeu? Eu vou sofrer. Mas eu sei que ela vai ter um tempinho ali de qualidade lá, ela vai brincar, vai estar interagindo, vai estar fazendo as coisas. E quando ela chegar, ela vai ter um tempinho de qualidade aqui comigo, porque daí eu vou ser única e exclusivamente dela. Mas deixa eu aproveitar, enquanto ela tira o soninho dela da beleza, vou gravar aqui meus conteúdos, que eu tenho que postar conteúdo hoje, eu não tenho nada pra postar. Vou gravar aqui meus conteúdos e vou tentar providenciar o almocinho dela. Amores, Dona Mavi, olha só, já acordou. Mas pelo menos consegui gravar o que eu precisava, já editei, tá aqui, depois é só liberar. Agora eu tô fazendo aqui, olha só, cozinhando legumes pra ela. Tem abobrinha e mandioquinha.
pro almoço agora. Já adiantei aqui também, olha, feijão descongelando e uma carninha para poder fazer amanhã. E tem aqui um feijãozinho para ela também que eu vou fazer agora no almoço. E vou aproveitar, né? Vamos ver até quando ela fica distraída, né, Vilha? É para eu poder colocar a roupa para lavar, gente. Aí eu vou começar. Eu sempre começo lavando as roupas dela. Já até deixei o tripé aqui. E olha só, já tem baguncinha, né? Não tem jeito, criança, é isso mesmo. Eu troquei uma roupinha dela. Pós-almoço por aqui, nem consegui gravar mais nada para vocês, porque, né, fiquei aqui enrolada com o almoço, com a roupa, com tudo, mas deu certo. Mavi já até tirou uma sonequinha. Eu aproveitei também, deitei um pouquinho, gente. Ai, meu Deus do céu, que sono! Que sono, né? Tão ruim quando a gente não dorme direito. Mas tô aqui dando um lanchinho da tarde já pra Mavi, e deixa eu mostrar para vocês. Um biscoito que. Biscoito, bolacha, né? Não sei como que vocês falam aí. Pra mim é biscoito, gente. É um biscoitinho que ele é sem açúcar. Muito legal. Você gosta, né, filha? Pera aí, deixa eu mostrar. Olha só, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Dessa marca aqui, ó, Jasmine. Ele é zero açúcar. Na verdade, não é que ele não tem açúcar. Ele tem açúcar, mas é um açúcar natural. Olha só, é adoçado com estévia natural. E é vegano. E assim, é uma delícia, viu? Muito gostosinho. Aí, ó, tá ali, se acabando no biscoitinho, né, filha? Vou até fazer um leitinho pra mim e vou comer ele também. Deixa eu falar outra coisa pra vocês. Eu ainda estou apanhando um pouquinho com a configuração da câmera, porque tem hora que fica muito claro, tem hora que fica muito escuro. Eu ainda tô tentando ajustar a configuração certa, tá, gente? Então, por favor, relevem aí. Se hora ficar muito claro, hora ficar muito escuro, eu ainda tô tentando conhecer a câmera aqui que eu comprei para poder gravar conteúdo para vocês, tá? Relevem isso aí, por favor, gente. Tô começando esse mundo de câmera, só gravava antes com celular e pronto. Então agora, ó, para mim aqui tá aparecendo mais escuro. Vamos ver na hora de editar. Não sei. Veremos. Nossa, essa euforia toda quando o papai chega. Foi de boa, Nossa, olha isso. Pega a Cacai também. vem, Cacai. Ai, Jesus. Coisinha, menininho, corta. Nossa, que dengo com esse pai. Meus amores, Jefferson chegou aqui, olha. E trouxe Agora eu vou pegar quem? um monte de Agora eu bobeira vou pra... pegar quem? Trouxe um monte de bobeira aqui pra gente comer hoje à noite, assistindo série. Deixa eu mostrar pra vocês, olha só, o que chegou lá na empresa. Chegou o álbum de um aninho da nossa princesa, gente. Mandei fazer lá no Pique Mimos, tá? E já chegou, ficou a coisa mais fofa. Água. Deixa eu mostrar aqui, olha só. E o legal, gente, é que são álbuns com a capa bem dura e as folhas também. Olha só, ele é todo acartonado. Então, assim, é álbum pro resto da vida isso aqui, né? Olha só. Aí agora ficou completinho, porque eu tenho o da gestação, tenho do newborn e tenho agora de um aninho. Olha só, gente, quem que resiste? Me diz. Deixa eu ver, mãe. Coisa mais fofa. Deixa eu ver.
Ela se acabou no bolo. Oh, meu Deus, eu não aguento. Quem que é aquele lilizinho, filha? Olha na banheira. Ó, ó. E com a mamãe e com o papai. Tipo, olha. Na geladeira. Fala, mamãe, deixa eu ver. Ai, meu Deus. E olha só, gente, de qualidade mesmo, viu? Aí agora vai ficar ali na estante. Então, mãe, os três. Com a nossa coleção. Nossa. Alexa, acender sala. Aí, olha só, como eu falei pra vocês, tenho aqui. Deixa eu pegar. Peraí. Tem aqui, olha só, o da gestação. Foi a mesma empresa que fez. Tem o da gestação. Tem quando ela nasceu, né? Que foi o newborn. Cadê o E agora tem dela com o aninho. Ah, será que a gente vai conseguir fazer todos os anos? Quero fazer, né, amor? Uhum. Vai, todos vai os lá. Anos. Né, Vilha? Vamos fazer o de mês e mês. Tem que fazer um com as meninas também. Uhum. Meus amores, vou finalizando esse vídeo por aqui. Nem sei quanto tempo deu aí de vídeo. Vamos ver na edição. Mas eu espero que vocês tenham gostado muito de acompanhar a minha rotina aqui, o meu dia. Vou dar uma jantinha pro neném que tá chorando. Que quer uma jantinha. É, eu quero uma jantinha, gente. Se Deus quiser, gente, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau pra ele, mamê. Tchau, Bíblia.